30 anos a cuidar da sua alimentação fazem do Couto uma referência em Estarranja. Visite-nos hoje mesmo e comprove que os nossos preços são os mais baratos da região. Sempre com a qualidade máxima. Comprar com confiança só no Couto em Estarranja. A CRAP organizou no dia 12 de junho mais um Passeio das Pasteleiras, que contou com cerca de 60 inscrições, que durante pouco mais de uma hora passearam pelas ruas do concelho, onde foram recebidos em frente à Câmara Municipal pelo Vereador da Cultura João Alegria, para a habitual fotografia de grupo. Rumando depois, de novo, à sede da ACRAP para a entrega de lembranças e o habitual almoço de confraternização. Bom, vereadora, isto aqui mais um passeio da ACRAP, fazer pasteleira, inserido na Festa de Santo António da cidade de Estarranja. E atenção, obviamente, a Câmara recebê-los aqui para adicionar a fotografia da praxe. É habitual, de facto, mais uma edição e com todo o gosto se passam por aqui, pelo centro da cidade, em frente à Câmara, e portanto, para lhes dar, no fundo, também o acolhimento e o envolvimento para se fazer esse passeio. E portanto, é mais uma edição de... no último dia das festas, que também ali ao desporto, ao convívio, e é isso que as coletividades também fazem. Eu também ando cansadíssimo, não é? Porque isto tem sido manhã à noite, sem parar. Mas isso não conta, portanto o que interessa é que as festas têm decorrido muito bem, há um envolvimento de muita gente, temos tido grandes noites com bastantes pessoas presentes, e portanto está tudo a correr bem com as tasquinhas, com estas atividades, tudo envolvendo num programa que se quer mais, cada vez mais diversificado, e estamos, digamos, hoje vai haver as marchas, também traz a participação de mais de 800 pessoas envolvendo as nossas atividades, e é o último dia de grande concentração, e depois amanhã comemoraremos o nosso dia feriado municipal, com a sessão solene e a festa religiosa, e encerramos as festas da melhor maneira. Amigo Ferreira, isto, o nono passeio de pasteleiros da CRAP, este ano também saído aqui na Festa de António de Estarranja, nem muitos nem poucos, tínhamos um grupo composto e tudo correu bem. Sim, é o nono, salvo erro, o nono passeio da ACRAP nas pasteleiras, este ano integrado também nas festas da cidade, festas de Santo António, correu bem, representamos mais uma vez a ACRAP, enfim, penso eu, com dignidade, com honestidade, com... Num dia que São Pedro também ajudou. E o São Pedro ajudou e bastante, e de que maneira? De maneira que, quando assim é, tudo a correr bem, tudo pelo melhor, tudo bem. E agora aqui uma feijoada para reforçar um bocado aqui as forças. É, uma feijoada, umas febras, enfim, melão, vinho, água, cerveja, tudo isso. E muita amizade, camaradagem, que acima de tudo. E muita amizade camaradagem, sempre boa, quase sempre os mesmos, mais uns novos vão sempre aparecendo, enfim, é isto, a labuta. Foi um passeio concorrido com o tradicional, as tradicionais pasteleiras, esperaríamos mais pessoas, mas como sabem, também está a decorrer muitas iniciativas dentro do Distrito Aveiro, tais como o Festival do Pão em Alegria, muita coisa junto. Mas não podemos nos queixar, foi um passeio razoável, com boa participação, temos à volta de 60 inscrições, foi um demonstrar as nossas relíquias e como as pessoas se deslocavam antigamente para namorar, para ir ao mercado e tudo. Inclusive com pessoas vestidas também à moda antiga, não é? Sim, sim. O nosso biombo deste passeio é os trajes antigos, as pasteleiras antigas. Mais uma questão só, daqui a uns dias não temos a sardinha. Se isto for como ano passado, não vamos ter espaço para nada, porque isto vai encher por completo. Sim, no próximo dia 23 de junho, já deixo aqui o convite, já o Zé fez também essa iniciativa, logo caminho de promover o dia 23 de junho, a noite do São João, esperamos que
tenham as mesmas pessoas que tiveram já no ano passado, que já é bom, mas esperamos 850 isso. 850 sardinhas que venderam mais ou menos no ano passado, sim. Este ano vamos chegar às mil. 850 sardinhas que a gente vendeu no ano passado, este ano. Eu sei que a CRAP já assegurou o preço da sardinha, até porque a sardinha está mais cara, mas a CRAP já assegurou há muitos meses um preço, isto é quase esgoado no mercado futuro, pagou antecipadamente para ter a sardinha e o preço da sardinha a um preço controlado. Exato, exato. Portanto, não vai faltar sardinha e é um bom preço. Sim, sim, não vai faltar a sardinha, é um bom preço, como o Zé diz. A gente já prevemos, já desde fevereiro que compramos, essa sardinha vai ser utilizada. Não pensem que é a sardinha foi comprada em fevereiro, não. Ela foi paga em fevereiro. Foi paga em fevereiro, já por causa da gente conseguir depois termos um preço acessível às pessoas. Apreçam, venham, que são bem recebidos. Sempre à CRAP tem o estímulo de venham, convivam e estamos aqui para recebê-los de braços, venham de onde vier. O nosso lema é servir e ter amizade com essas pessoas que nos vêm. Trinta anos a cuidar da sua alimentação fazem do Couto uma referência em Estarranja. Visite-nos hoje mesmo e comprove que os nossos preços são os mais baratos da região. Sempre com a qualidade máxima. Comprar com confiança só no Couto em Estarranja.